para gravar um vídeo aqui a respeito aqui dessa máquina aqui, ó, esse canhão, a respeito da PCP caçadora. Essa aqui é uma PCP caçadora tradicional, né? Uma PCP muito bonita, muito bem acabada. Até hoje eu estou impressionado com o acabamento dela, né? A pintura que foi feita nela aqui ficou muito bonito. Essa pintura aqui eu acho que ela não é, acho que ela é anotizada. Se não for anotizada, é fosfotizada, né? A pintura muito fininha, né? Ficou parecendo a pintura da luneta, combinou muito, ficou a mesma cor. Carabina muito bonita, muito bem acabada. Eu sou apaixonado pela PCP caçadora desde o início, desde o primeiro protótipo, primeiro desenvolvimento que o Cleverson fez aí, né? Vou deixar a imagem dela aqui. Você vê como que ela já era esquisita, mas me chamou a atenção pela força que ela prometia, né? Seus 100 joules aí. Isso aí me chamou a atenção e eu falei, essa que eu quero, né? Eu gosto de caçar javali, então você tem que ter uma PCP muito forte para não fazer o bicho sofrer. Então, de lá pra cá eu adquiri a carabina, já tem 2 anos, que eu comprei como kit na época que eu comprei, a minha, montei. Tem ela até hoje, né? E essa aqui é a mais nova, é a PCP caçadora, né? AP tradicional. Muito bonita, né? Ela tem um diferencial aqui, ó, que é esse sobrecano dela, né? Sobrecano embutido aqui, que protege o seu cano aí de oxidação, de serena, essas coisas, né? Seu cano fica protegido totalmente. Já tem um supressor sobrecano tudo embutido aqui dentro. Ela vem com esse range guard aqui, ó, feito pela CO2 Brasil. Eu não sei se esse range guard aqui é um tipo de ABS, né? Ou policetal, parece ser ABS, que ele é muito forte esse material aqui e leve, né? Isso é característica de ABS, eu acho. Ficou muito bacana. Você pôr acessório, né? Que você pode pôr uma luneta aqui em cima, aqui, ó. A minha usa uma lanterna em cima, não atrapalha a visada da luneta, né? Agora, se você quiser também mudar, né? Você pode colocar ela do lado. É, fica bacana também. Eu gosto em cima, né? Fica mais fácil pra mim. Vou tirar ela aqui. Ó. Se você quiser colocar do lado aqui também, ó. Ó, vou apertar aqui. Fica bacana, bacana, bacana. Tá vendo? Ó. Lunetinha. Isso aqui é feito para você colocar acessório, né? Igual eu gosto de muita apetrecho. Muitos caras me zoam aí que falam que eu preciso de uma carriola para carregar minha PCP. Eu gosto de acessório, gosto de uma boa luneta. Gosto de um laserzinho, gosto da lanterna, para ela ficar mais charmosa, né? Eu vou tirar aqui esse sobrecano aqui, ó. Vou tirar o sobrecano aqui para me mostrar a vocês um pouco a respeito desse sobrecano. A carabina ficou muito bem feita, a rosca dela é fininha aqui, ó. Essas roscas fininhas aqui se torna a carabina ficar bem alinhadinha, né? Não dá jogo, fica alinhada, te dá mais precisão. Ficou bem justinho, bem acabado. Eu sou um cara detalhista. Eu consigo enxergar imperfeições. Se tiver qualquer tipo de defeito aqui, eu detecto na hora. Ficou bacana. Vou tirar aqui focar aqui o range guard. Tirei o range guard, né? Pra você ver como é que ficou bacana. Ó. Seu cano fica totalmente protegido. Essa parte aqui fica no fleme, né? E o restante fica aqui no sobrecano. Olha que coisa linda. Esse ficou bacana mesmo. Ficou bem grossão, robusto, né? Aqui, galera, eu uso sempre meu martelo rente com a boca do cano, porque eu gosto de usar a potência média e alta, entendeu? Então isso aqui me proporciona o primeiro estágio na média e o segundo na alta. Aí quem gosta de autonomia, né? Aí coloca na mínima da mínima e na média. Aí ele vai ter uma autonomia muito grande de tiro, né? Eu já gosto de pancada, pra quem sabe aí. Eu sou meio fissurado por uns tiros mais fortes. Aqui, galera, você aperta o gatilho aqui, ó. Ó. Coloca aqui, é bem prumadinho.
tomar muito cuidado com a rosca, para você não colocar a rosca torta. Como é alumínio, você danifica a rosca aqui e já era. Então, você tem que observar muito bem como você montar sua carabina, alinhar aqui com o cano aqui, ó, o bridge com o cano. Quando você rosquear aqui, ó, para seu cano entrar dentro do bridge, alinhadinho, para não danificar seu cano também. Ó, muito fácil. Muito fácil e prático, né? Ó, tá rochado. Eu gostei muito desse detalhe aqui, ó. É o frame vem aqui, ele pega com o sobrecano aqui, ó, a mesma grossura, e chega aqui ele engrossa, entendeu? Aí o sobrecano ficou muito grossão, a carabina fica bem robusta, a carabina fica assim de impor medo mesmo, né? Impor respeito, ficou bem bonita, bacana mesmo, achei muito linda, né? Aqui eu já gostei bacana também, foi do ajuste de potência aqui, né? Ó, primeiro estágio, segundo estágio. Ficou muito bacana, gostei demais. Já foi uma evolução, né? A minha antiga já não tem isso aqui. Isso aqui facilita demais você dar alguns tiros e regular sua carabina. Para perto e longas distâncias. Ficou muito show de bola, né? É, o pistol grip dela aqui, ó. Eu achei bacana demais esse pistol grip. Eu ia comprar umas talas. Esse aqui ele foi feito para você customizar ele, né? Você gosta de modificar, colocar coisa diferente. Você pode desparafusar essas talas aqui e comprar umas talas diferentes, em cores diferentes, e dar uma tunada nela, né? Deixar do seu gosto aí, entendeu? Mas por enquanto eu gostei dessa aqui, ficou muito bem feitinho. Eu vou deixar ela por enquanto. Ficou bacana, né? Bacana demais. Agora eu vou falar aqui um pouco a respeito dessa válvula aqui. Essa válvula aqui é uma válvula meio diferenciada, né? Diferenciada mesmo. É, no mercado aí eu não vi nenhuma válvula semelhante a essa aqui. Essa é uma válvula aqui que ela te dá uma energia muito grande no calibre 5.5. E você pode pôr um parafuso com restrição de fluxo de ar. E ela vai te dar uma autonomia muito grande no 5.5 também, né? E o diferencial dela é que essa mesma válvula você pode usar ela no calibre 6.35 e no 9mm. Ela tem uma torneirinha lá dentro interna que você, ao usar um calibre maior, você abre mais ela, né, desrosqueia ela, ela vai soltar mais ar. Então, consequentemente, ela vai te dar um tiro mais forte, né? Pro calibre 5.5 não precisa, você tem que deixar ela bem arrochada mesmo. E não precisa mexer, dar volta nenhuma, nem desrosquear ela. Esse cilindro aqui você desrosqueia muito fácil, né? Carabina que ficou muito fácil de você dar manutenção também. Você quer sair, você quer viajar e você quer desmontar ela, você arranca o sobrecano, você viu aí que foi rápido. Cilindro aqui também, ó, com facilidade, muito rápido. Aqui tem um diferencial aqui, ó, que as válvulas que eu conheço não tem. É essa contraporca aqui, ó, entendeu? Esse aqui, ó, ela é feito para você dar aperto no cilindro e você ajustar o cilindro, o manômetro, na maneira que você quiser, entendeu? Tanto desse lado de cá e como desse lado, entendeu? Então você rosqueia aqui, ó. É, eu gosto de colocar ela de pé, o peso ficar para baixo, para não danificar a rosca, entendeu? Deixa eu colocar aqui. Eu gosto de deixar ela prumadinha, ter muito cuidado com a rosca, né? A rosca dela é muito bem feita, ó. Se colocando prumadinha, ó, ela desliza a rosca, entendeu? Agora eu vou descer ela aqui, ó. E vou mostrar pra vocês. Vou armar ela aqui pra ficar mais fácil pra trabalhar aqui. Ó, você colocou aqui, ó. Você vem aqui nessa arruela aqui, ó. Gira ela, entendeu? Pra ela apertar. Você deixa o manômetro um pouquinho pra cima. Dá um apertozinho aqui, ó. Ó, pronto. Ó, tá arrochada e tá nivelado aqui o meu manômetro. Muito fácil e muito prático. Essa soleira aqui também eu gostei, rapaziada, porque é uma soleira bem robusta. Uma soleira de metal. Ela fica bem justa no cilindro, não solta fácil, não fica girando. Pelo menos essa minha aqui ficou muito boa, né? Uma soleira aqui que você vai enjoar e não vai querer trocar, né? Ela vem com uns furinhos aqui atrás, se você quiser colocar
um apoio aqui mais macio, alguma coisa diferente aqui para dar um acabamento, você pode, eu não vou colocar, eu prefiro assim mesmo. Ela ficou com uma pegada muito boa, né? Só que é uma soleira que você vai enjoar, ela não vai acabar, porque é aço. Ficou muito boa mesmo, muito bacana. E esse ajuste de potência aqui eu gostei demais. E quando você tiver numa serva, né? Você tiver na serva no coleiro, o bicho estiver vindo, você não quiser fazer barulho, você aperta o gatilho aqui, ó. Você aperta o gatilho e solta. Vou apertar aqui. Pera aí. Aperta o gatilho. Soltou, ela tá armada. Ó, tá pronta, tá vendo? Não faz barulho, entendeu? Ó. Vou te mostrar aqui a diferença de não apertar o gatilho. Ó, o estrago, ó. Ó, primeiro, segundo estralo. Se você tiver na serva e estiver vendo um javali, o bicho ele é muito arisco, ele escuta demais. Com esse estralozinho aqui ele vai embora, ele não vem. Aí você aperta o gatilho aqui para desarmar. Às vezes o animal está demorando a vir, você desarma para não cansar a sua mola. Você percebeu que está vindo, você aperta o gatilho, né? Leva lá na frente, soltou, ó, travou. Pode puxar o bicho, ó. Fechou, tá pronto, né? Tá pronto pro disparo, ó. A minha tá muito macia. Muito macia mesmo. Carabina muito forte, muito potente. Ela vem com a trava de segurança aqui. Muito funcional, funcional mesmo. Funciona bacana mesmo. Gostei muito da carabina, né? É isso aí, rapaziada. É, se você quiser adquirir essa carabina, você pode comprar ela, né, pela CO2 Brasil. Ao longo dos dias aí, dos meses, eu vou estar gravando vários vídeos com essa PCP aqui, né? Vou explorar ela ao máximo aí. E espero que tenha gostado do vídeo, né? E até a próxima. Abraço.